É isso aí, pessoal, seja bem-vindo ao Centro Técnico Mecânico SP, que é a empresa referência em São Paulo na qualidade, uma empresa que preza pelo padrão concessionária. Agora a SP propõe a você, cliente SP, você liga para a SP manda o guincho, manda a remoção aí para você, na sua casa, na sua residência, gratuitamente, é isso mesmo, gratuitamente. Na SP você não paga guincho, você não paga remoção, vamos aí buscar o seu veículo na sua empresa, na sua residência, para a sua comodidade. Por que que eu falo isso? Porque SP é Centro Técnico Mecânico, onde você vai encontrar os melhores profissionais, peças originais, orçamento e qualidade de serviço. Por isso, ligue agora 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, porque guincho gratuito em São Paulo só tem um, é na SP. Vem pra cá.